área de sepultamento, mas em cima. Na parte de cima. No mesmo local, mas em cima. Não tem ligação com os esqueletos. Tem muito material disso, Ave Maria, tem garrafas lindas inteiras. E devia ter uma farmácia, porque em uma certa área apareceram muitos vidrinhos daqueles de restos, alguns inteiros, de farmácia, não daqueles que tinham o letreiro. Onde tem isso aqui? Não, aqui não, isso não, está guardado. Não, mas no mesmo área deve ser deixado aparecer esse resto de farmácia? Não. Esse resto de farmácia apareceu mais perto da cidade, lá na mesma área. Entendeu? Que são frascos com esse material que aí a Mana Catarina tem. Os trabalhos de escavação aqui no bairro do Recife, na quadra 55, começaram no dia 5 de janeiro. Eu estava procurando compreender a evolução histórica do bairro a partir dessa quadra que está localizada lá próximo à Rua de São Jorge. E durante as escavações, a gente encontrou um conjunto de sepulturas com esqueletos que provavelmente todos estão articulados. E aí começamos um outro tipo de escavação, que é uma escavação mais minuciosa. E, enfim, até o momento tem 13 indivíduos localizados que vão ser futuramente escavados. No momento que a gente conseguir identificar os limites desse conjunto de sepultamento. Não se pode falar ainda em cemitério, mas a gente está em busca de identificar do que se trata e por que tantos indivíduos enterrados numa posição abaixo das construções históricas, quer dizer, as construções são do século XVIII e os esqueletos estão localizados abaixo dessas construções, provavelmente num período onde não havia ocupação da área do Pilar, que era conhecida como área fora de portas. Uma limpeza inicial, foram identificados 3 sepultamentos totalmente articulados e com um grau de preservação elevado, e ainda tem outros indivíduos que foram, acho que 10 crânios identificados para ter a limpeza e toda a escavação do restante do corpo. E todos esses esqueletos vão ser analisados minuciosamente, vão ser feitas várias análises como DNA, de datação, e análise também dos sedimentos do crânio, do abdômen, para a gente compreender melhor quem eram esses indivíduos e quais eram os seus hábitos.